Oi gente, aqui é Guilherme Benuto e a gente está junto aqui com vocês na TV Hortolândia. Beijo! Coisa mais linda. Sempre lindo quando vocês cantam assim pra gente, meu Deus. Galera, estou aqui agora com a dupla Guilherme Benuto, um dos shows mais esperados da noite. Guilherme, conta pra gente a sensação de estar pisando mais uma vez no palco da festa mais charmosa do Brasil. Oi, Bárbara, primeiramente, boa noite. Pra gente é um prazer muito grande, a gente que é de casa aqui, a gente que é da região, né? Sumaré é uma cidade que acolheu muito bem, sempre Guilherme Benuto. E a gente, graças a Deus, todo ano marca presença aqui na festa, essa festa que dispensa comentários, né? É o rodeio mais charmoso do Brasil, né? Então a gente fica muito feliz, agradece a Deus, agradece toda a organização, né? Todo mundo que acolhe Guilherme Benuto, que curte Guilherme Benuto aqui no rodeio de Sumaré. E Benuto, conta pra gente, o último lançamento de vocês, mais de 12 milhões de visualizações em menos de 3 semanas, conta pra gente. Bom demais, o último lançamento nosso inclusive é com a Ana, ela participando, uma música que caiu no gosto da galera, muitos vídeos. Galera, as meninas fazendo trend, chama duas, três, a gente vai cantar aí hoje. Realmente foi uma música muito, muito rápida, né? Aconteceu muito rápido. A gente tá no top 10 hoje do Brasil com ela e estamos vivendo um momento muito bacana. Agora, em maio a gente já vem com uma música nova, do novo trabalho, um novo DVD. Então assim, graças a Deus a gente tá trabalhando bastante, mas as coisas têm dado certo, a gente fica muito feliz. E principalmente agradecer a todo o público que tem abraçado as nossas músicas, os nossos lançamentos. Isso é o maior presente que a gente pode receber de vocês, é isso. A gente fica muito feliz. Sumaré Arena Music 2023. Um novo show vai começar.